Vamos iniciar Stone Masters. Vasco Miribodiga com Dios Pira. Está em pista. Classificação na prova de velocidade, escalão de cavaleiros consagrado. Vence João Bento com elástico. Segundo, Mário Lopes com fuzilante da Serrarica. Terceiro, Eduardo Almeida. Quarto, Ismael Pinto. Na classificação geral da prova, vence Eduardo Almeida com Andaluz. 13 pontos. 13 pontos também. Os pontos de empate da prova de ensino para João Bento. Terceiro lugar, Mário Lopes. 7 pontos. Para Dios Pira com Vasco Comir a Mário Lopes com satélite.